A empresa Chavante entregou no último sábado, dia 24, 5 novos ônibus 0 quilômetro para comporem a frota que atende a região norte-araguaia. Vila Rica, Brasília, no trecho esse vai até Ribeirão Cascalheira e lá pega uma nova frota que foi adquirida também, a frota 0 quilômetro, é o LD 1600 G7. Confortáveis. Os novos carros contam com poltronas inclináveis, ar-condicionado, TV, bebedouro. Ao adquirir esta nova frota, uma das preocupações da empresa foi quanto à acessibilidade. Nessas cadeiras de exclusividade dos idosos, eles não precisam mais se levantar para chamar a atenção do motorista durante a viagem. Basta apertar esse botão. Os novos veículos desfilaram pelas principais ruas da cidade e já devem ser usados em viagens nos próximos dias. Esse é um dos projetos que a gente tem um compromisso com o povo aqui de Confresa e toda a região do norte do Baixo Araguaia. Foram quantos ônibus ao total? Adquirimos 5, né? Esses são 5 do primeiro projeto nosso para este ano e para o ano que vem com certeza vai vir mais de uns 5 ou 10 por aí.